Olá, este é o Freak TV e no vídeo de hoje a gente vai falar primeiro de uma mulher que está assustando as pessoas na Inglaterra e em seguida da misteriosa imagem que apareceu no céu da Zâmbia e também está assustando as pessoas. Uma mulher nua, com o corpo todo pintado de branco e com o nariz de palhaço, foi vista vagando nas ruas de Worcester, na Inglaterra. Essa não foi a primeira aparição da mulher que enfrenta de peito aberto as baixas temperaturas da estação, e lá faz muito frio nessa época. As palavras de uma das moradoras ali da região são as seguintes: estava curtindo o passeio com meu cão Bob quando eu fiquei chocada com a visão de uma mulher nua. Não foi a primeira vez que eu vi essa mulher e ela costuma surgir na manhã de domingo. Alguns acreditam que a aparição ainda tem a ver com a onda de palhaços que aterrorizaram várias cidades, né, britânicas em outubro do ano passado. Você provavelmente se lembra disso. Outros reclamaram aí da falta de pudor da mulher, especialmente algumas famílias que costumam andar ali na região no domingo pela manhã, e houve quem dissesse que a mulher não está ofendendo ninguém e que ela é só a prova de que o Worcester é um lugar interessante, com pessoas interessantes. De qualquer forma, a maioria das pessoas está realmente assustada com uma mulher nua pintada de branco vagando pela cidade usando nariz de palhaço. Ainda não se sabe se é um protesto, se é só uma brincadeira, se é uma expressão artística. Não se tem ainda nenhuma informação sobre o que está ocorrendo. Agora a gente vai falar da imagem que supostamente apareceu no céu da Zâmbia e assustou moradores que fugiram temendo o juízo final. Essa é a imagem que supostamente mostra uma cabeça e um corpo enorme, aparentando usar longas vestes. Parece aí uma espécie de material sólido escuro, né? Tem aproximadamente aí pela escala 100 metros de comprimento e supostamente foi vista entre as nuvens, apavorando aí toda a cidade. Testemunhas disseram a um canal de TV local da Zâmbia que a figura permaneceu no céu por cerca de meia hora e parecia estar olhando para baixo, em direção ao centro comercial abaixo dele, um shopping chamado Mukubamal. Muitos moradores que testemunharam esse evento pensaram que era uma manifestação até de Deus. Algumas pessoas chegaram a ficar estado de adoração fervorosa e outros começaram a fugir de medo. Uma das testemunhas, inclusive, relatou: "Fiquei chocada ao ver uma imagem que parecia um ser humano gigante nas nuvens. Durou quase meia hora, foi muito estranho, o medo me paralisou." Mas não é bem assim que ocorreu. Na verdade, essa imagem trata-se de uma montagem. Não é uma figura sobrenatural, não é Deus, não é um dementador, é só uma montagem com uma outra foto de uma conta no Instagram de que? De uma pipa. Exatamente, essa é a imagem verdadeira e trata-se de uma forma diferente de pipa. Então, o que aconteceu na verdade é o quê? Um site local da Zâmbia inventou tudo isso e o restante foi só copiando a informação e passando adiante, né? Os outros sites que publicaram essa matéria na internet só copiaram a informação, não checaram fontes, não checaram nada e acabou aí virando um hoax, né? Ou uma notícia falsa que foi se espalhando organicamente pela internet e acabou chegando aqui neste canal para poder explicar para vocês o que realmente aconteceu. Mas se você olhar bem, a imagem chega a ser assustadora, realmente. É uma pipa muito diferente, né? Parece realmente um ser flutuando ali e alguém enxergou esse lado bizarro, né, da imagem e acabou fazendo essa montagem e criando aí essa notícia falsa. Você já tinha visto essa imagem antes e tinha se assustado? O que você tinha pensado sobre isso? Enfim, espero que você tenha gostado dessas informações. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal. Por enquanto é só. E até mais.